Os Banuk já têm problemas demais para ficar cuidando de forasteiros. Ah, isso é ótimo. A discussão não é mais o Marco que era, mas estou feliz que ele esteja vivo.
respiração congela antes mesmo de eu soltar o ar. Sai de baixo! Estatueta de algum animal estranho.
Eu não vou conseguir derrubar uma máquina desse tamanho. Acham que vamos nos curvar para eles? Será que sabem quem somos? Preciso misturar mais tinta amarela. Com certeza essa cor mancha. Paz e harmonia, meu amigo. Isso é o que você... Não se fala alto os segredos de um xamã. Isso é o que você me pediu para achar. Ponha isso na sua lança. Use para fixar. Isso. Por hora. Terá mais, sem dúvida. Por que tá me ajudando? A luz azul tá sumindo. As canções das máquinas acabando... E o que o conclave faz? Eles sentam, eles cantam, eles observam. Já basta. Temos que lutar. E você é uma guerreira. Nossa causa é a mesma. Não tenho certeza. Nem sei direito qual é a causa. Mas fico grata. Não precisa agradecer. Só agir. Agora posso fixar peças de modificação à minha lança. Já vou começar a melhorar a minha lança. Fique à vontade para escutar e aprender, forasteira. Pode ser algo útil. Ouria pediu para achar uma amiga, a pintora. Parece que pinturas são importantes para os banuques. Você alegre, meu Deus.
acampamento. Eloy, tenho uma proposta para você. Como posso te ajudar, Burgrind? Reze pela minha pobre sorte. Eu finalmente encontro Banuki dispostos a negociar. E aí, eles desaparecem. Três caçadores chegaram há alguns dias, sem provisões, equipamentos, nem faziam ideia de como coletar umas peças. Me pediram para ajudá-los na jornada. E você me conhece, Eloy. Sou sentimental. Aí eu vendi fiado. E eles não pagaram? Bom, eles tentaram. Olha o que fizeram com esse coração de tirânico. Mas isso faz tempo. Tô começando a me preocupar com eles. Como assim? Eles não sabiam coletar peças? Os Banuki são assim. É trabalho de xamã, entendeu? Os caçadores abatem as máquinas e os xamãs pegam as peças. Os três não tinham xamã. Só dois jovens se cutucando. E um cara grandão, que ficava parado, sorrindo. Então, se os Banuki não costumam caçar sem xamãs, qual era a intenção desses três? Não falaram. Mas martelo no aço? Coisa boa não é. Posso te garantir. Me diga, Burgrind, está preocupado com o bem-estar deles ou com seus recursos? Não pode ser os dois ao mesmo tempo? Aham. Que tipo de negócio foi esse? Foi o que eu disse. Fui bastante generoso, Eloy. Depois que me deram esse coração destruído, até dei outra chance a eles. Mandei eles buscarem outras peças que preciso. Mas não os viu desde então. Nem a sombra. Você disse que pediram ajuda para uma jornada. Para onde eles iam? Não sei. Mas eles falaram alguma coisa do solar quando acharam que eu não estava ouvindo. Então vão sair do território Banuki. Fazem muito bem. Mesmo assim, não acho que estejam fazendo turismo. Eles querem fugir de alguma coisa. Não sou cobradora, Burgrind. Se eu procurá-los, será para garantir que estejam bem. É claro, é claro. Fogo da Forja, me perdoe. Eu até gostei dos patetas. O aço fundido da juventude, coisa e tal. Mas, caso consiga encontrá-los, você poderia lembrá-los do nosso acordo? Uma garra de incinerante, um circuito de ardiloso e uma presa de bocarra. Se eles me trouxerem essas peças, a dívida pode ser esquecida. Só peço que cuide para eles não quebrarem tudo. Eu vou pensar. Da última vez que os vi, iam para o Nordeste. Lá tem boas máquinas para caçar. Se decidir que eles valem o trabalho, você pode procurar por eles lá. Ah, bom te ver. Chore pelos mortos. Mas nunca esqueça, falhar na sobrevivência é um... Depois de tudo que o Rei Sol Louco fez, devemos confiar nos Karja agora. Claro, os Oceruns são durões. Mas mande-os para o corte e a maioria deles não dura uma semana.